Bom dia, pessoal. E aí, como vocês estão? Tá todo mundo bem? Olha, aqui tá todo mundo bem, graças a Deus. Gente, hoje é um sábado. Hoje eu não estou fazendo comida. É dia 11 de março. E eu vim aqui tomar um pouquinho de sol na praia, que eu tenho um problema sério, gente, com falta de vitamina D, porque eu trabalho em casa, então nunca tomo sol. Aí hoje eu resolvi tomar um solzinho aqui e trouxe vocês comigo. Já gravei a vinda, né, de casa pra cá, e daqui pra frente agora eu vou mostrar tudo pra vocês. É uma praia linda, aqui chama Prainha, né, mãe? Aqui o nome dessa praia é Prainha, fica no Recreio dos Bandeirantes. É uma praia que tem quantidade máxima de pessoas para entrar, eu acho, se eu não me engano, eu acho que são 800 carros que pode subir. Então, para você chegar aqui, tem que vir bem cedinho, de madrugada praticamente, para poder conseguir entrar, senão você não consegue. Então, bora pro vídeo! Gente, aqui fica o estacionamento, olha só. É bem reserva mesmo, olha. O estacionamento é bem pequenininho, então se você chegar tarde aqui, não adianta vir, porque você não vai conseguir. Então quem vir pro Rio de Janeiro, vale a pena vir aqui na prainha. Aqui fica a entrada. Proibida a entrada de animais domésticos. Aqui fica um restaurante, olha, muito fofo. Bem rústico. Bem rústico, do jeito que eu gosto, que eu adoro coisas rústicas. Por isso você me ama, né? Eu sou rústico. É. Você é rústico, eu te amo. Rústico. Tá, e o Pedrão, amor, dá alô aí pro povo. Galera, tudo bem? Vamos nessa? Olha a bolsinha dele rosa. Olha isso. Ai, que lindo, hein? Ai, que lindo. Maravilha. Aí aqui fica o restaurante, gente. Agora tá fechado, né? Porque são 8 e pouca da manhã. Bom dia. Quanto tá a cadeira? Obrigada. Tá bom. Olha só, gente, coisa mais linda. Isso aqui é para relaxar a mente, gente. A gente tem noção.
aqui é a famosa prainha, gente. Uma praia pequenininha, bem reserva mesmo. Vou pra lá, bora pra lá. Lá, perto daquelas pedras. Já me molhei toda. Aham. É? Depois de uma semana de trabalho puxada, gente, isso aqui é bom demais. Bora ficar aqui, amor? Bora ficar aqui? Ficar aqui? Bora ficar aqui mesmo? Tá bom aqui? Tá bom aqui. Ele tá parecendo aqueles galã de filme hoje, ó. É qual? Vitriti? Sem uniforme, sem aquela touca na cabeça, aquela, né? Aquela touca que o uniforme fica chique, né? Né, amor? É. Aquilo ali que sou Amélia. É o homem Amélia? Né? Aham. Aí é igual peixe, gente. Nossa, ama o mar. Pense na pessoa que gosta de vir à praia. Tá bom, amor? Parece criança. Ó, vem pra cá, hein? Não vou salvar ninguém, não, hein? Gente, comprei aqui, olha, uma água de coco. Eu saí de casa sem comer nada, tô aqui cheia de fome. Só que aqui não tem barraquinhas, sabe? Aquelas barraquinhas pra você comprar alguma coisa. Não tem nada, só tem aquele restaurante ali. E esse buchão aí, amor? Isso aqui é comida da Lu. Ah, comida da Lu? Só tem aquele restaurante ali, gente. Comida da Lu. Mas ainda tá fechado. Aí, se você quer comer alguma coisa, não tem onde comprar nada. Aí o Pedro foi lá embaixo, comprou essa água de coco por 10 reais. É barato não, tá? Eu acho muito caro um coco por 10 reais. Essa sua quentinha. Ah, minha quentinha custa mais baratinha. 14 reais e dá pra uma pessoa comer e ficar satisfeita o dia inteiro. Aí passou também um rapaz vendendo biscoito de polvilho. Aí, 8 reais um biscoito. Falei, nossa senhora, caro demais, gente. Então aqui é assim, ó. Quem quiser vir pra cá, já tem que chegar aqui de barriguinha cheia. Come em casa, come bem. Traz um negocinho pra comer aqui, pra beliscar. Porque aqui não tem onde comprar nada. Lugar lindo, maravilhoso. Mas não tem onde comprar nada. Gente, vim tomar sol. Mas o sol está fraquinho. Já estamos indo embora.
Aqui, gente. Sugestão do dia. Caldeirada. Frutos do mar, R$249. Baratinho. Aqui, né? Isso, obrigada. Tá, obrigada. Pra cá ou pra cá? Ela falou pra cá? Aqui é o restaurante, gente. Bonito, né? Ali fica o mar. Tô indo. Só tem cadeira pra ali. Olha a vista. Não. Ué, já tá aí? Já tá? Já tá aí já? E tal, gente, almoçar olhando essa vista. E aí, tá vendo o cardápio? O que é que tem de bom nesse cardápio? Oi? O que é que tem de bom nesse cardápio? O preço. O preço? É. Muito caro? Oxe. Sério? Bom pra eles, né? Você pergunta o que tem de bom. Tem preço. Bom pra eles. Ai, ai. Lê aí alguma coisa nesse cardápio. Vai lá, água sem gás, R$6. Vou falar mais alto, senão ninguém vai te ouvir. Água sem gás, R$6. Água com gás, R$7. Água de coco, 10. Refrigerante, 8. Chamate, 8. E assim vai. Caipivodka. Eu adoro caipivodka. 300ml. 37. Se você não falar mais alto, não vai ouvir, mano. Caipirinha, caso 51. Quanto a caipirinha? Caipirinha com 51, 300ml, R$20. Tá no preço, né? Tá bom. A caipivodka tá quanto? A caipivodka Absolute, 300ml, R$37. De 500 ml, né? R$49. Meio litro, R$49? Uhum. Caipivodka tá cara, né? Tá. E a comida? É isso aí. Vê aí a comida. Preço da comida. Comida. Certinho, vamos lá. Camarão ao alho e óleo, R$93. Para quantas pessoas? Não fala. Camarão grelhado, R$93. Camarão adorê. Amor, fala mais alto. Não dá para falar mais alto. Camarão adorê, não tem como eu falar mais alto. R$93. Lula frita, R$89. Vinagrete de polvo, R$89. Petisco de filé de peixe, R$69. Tá no preço, né? Sardinha a pescador, R$39. Petisco de filé de carne, R$63. Pastel de queijo, R$7. E assim vai. Gente, aqui tá o cardápio. Só que eles não falam pra quantas pessoas. Ó, o robalo tá R$174, bem salgadinho, né? Filé de peixe com camarão R$183. Camarão R$160, mas não fala para quantas pessoas. E essa caldeirada aqui R$249, caldeirada. Tem que ter bufunfa, gente, para comer aqui. Né, amor? É. Tem que ter dinheiro, né?
Caio, pratos. Prato pra... Não fala aqui pra quantas pessoas. Camarão, alho e óleo, 93. Deve ser petisco, né? Porque eles não falam também. Deve ser petisco, R$93. Camarão grelhado, 93. Molho de camarão, 53. Deve ser as porçãozinhas, esse preço. E aqui, de cento e pouco pra frente, é o almoço, gente. Bem salgado, né, o almoço. Tem que ter dinheiro pra comer aqui. Gente, eu achei o almoço bem puxado. Tem que ter, ó, pra comer aqui. Pra vir aqui tem que ter dinheiro no bolso. Só pra turista mesmo que tá disposto a gastar. Entendeu? Pedro ficou aqui só em uma cervejinha, que eu queria gravar, né, pra vocês aqui, mas almoçar mesmo, não tenho coragem não, de dar R$200 num prato de comida não, gente. É isso aí. Vou ficar aqui só curtindo a paisagem. Ai, ai. Gente, olha a paisagem aqui, olha. Saímos de lá da prainha. A prainha fica ali embaixo. Aí você pode parar aqui, ó. Tirar umas fotos aqui. Pedrão ali. Eu? Bonitão. Olha que coisa linda. Gente, aqui estou na praia do Recreio. Aqui é o Recreio, saí lá da prainha, né? Que é uma praia reservada, né? Mas tem bem pouquinha gente. Aí aqui é o Recreio dos Bandeirantes. É bonita do mesmo jeito. Pedro foi ali visitar um colega dele. Ai, gente, é um sonho morar aqui, né? Na beira da praia. Oh, Jesus! A próxima encarnação eu quero morar aqui, gente, na beira da praia. Saímos lá daquele restaurante chique. Aí vim aqui, ó, na praia do Recreio. Eu vou comprar uma marmita naquele carro ali. Que é exatamente como que a gente vende nossa comida. É assim, ó. No carro. Aí vamos experimentar a comida. Ver se é boa. Vou comprar uma marmita e vou levar pra casa. Bom dia. Bom dia. Bom dia, meu amor. Quanto tá a marmita? Aqui. Estou gravando, posso gravar? R$15, gente, a marmita. É, quais são as opções? Tem um carne assada, peito de frango à parmegiana, não, peito de frango à milanesa e estrogonofe. A carne assada tá quanto? Tá 15. Tá 15 também? Todos os pratos é R$15? Então, a senhora me vê a carne assada, por favor? Pra viagem. Quanto tempo a senhora vende comida aqui? Dois meses? Tem gente há mais tempo. É? Ó. Tá bonita. Tá bonita. Vai Guaraná não, né? Vai Guaraná? Uhum. Aí, gente, R$15 com Guaraná.
Obrigada, tá? Nada, não, meu. Bom trabalho, obrigada. Vocês viram, gente? R$15, carne assada. Ainda leva um guaraná ainda de brinde. Tá bonita a comida, né? Agora vamos comer em casa. R$15, uma marmita. Isso? Uhum. Tá bom. Tá ótimo o preço, hoje não tá? Hoje eu vou comer muito. O que você comprou? Carne assada. Carne assada? Aham. Uhum. Tá bom. Tá bom, tá? Onde tem um carro, que tem aquele chapéuzinho ali, ó, é porque vende comida. Aí tem um aqui, tem outro logo ali, tá vendo o chapéuzinho? Vendendo comida. É isso aí, gente. Passa fome quem quer, passa necessidade quem quer. Porque se tem um carrinho aí, olha, compra um isopor, uma caixa de isopor, faz umas marmitas, vai lá no meu canal, tem várias receitas lá, maravilhosas. Faz umas marmitas, bota no carro, ó, e vende, gente, vende. Pode fazer que vende. Gente, já cheguei em casa, aí trouxe a marmitinha, só que a bichinha virou na moto. Olha só, e bagunçou tudo, porque não tava feia não, tava bem arrumadinha. Aí o Pedro vai comer, que ele adora uma marmita, ele vai comer e vai dizer se tá boa ou ruim. Vai comer, amor? O outro cheio de fome. Gente, olha só, veio um garfo, né? Aí veio um sal pequenininho e um palito de dente, né? Veio um palito de dente, mas o garfo é do mais... Essa mais aqui, fraquinho, se, né? É, se você tomar cuidado, você quebra antes de começar. O bicho é muito, muito fraco. Entendeu? Não é reforçado, não. Aí vem um salzinho. Agora uma coisa, gente, que eu queria ressaltar. É esse arroz aqui, olha. Tá vendo? Mexe aí, meu, por favor, que eu tô gravando. O arroz tá todo cheio de bolota. Tá vendo isso? Aí isso é muito chato, você fazer uma marmita com um arroz desse, gente. Pelo amor de Deus, não faz isso não. É só que tá em cima, né? O arroz, ele tem que estar bem soltinho. Tem que soltar o arroz antes de pôr na marmita. Porque isso aí dá um aspecto que a pessoa não fez com carinho, sabe? Não fez a comida com amor. Então preste atenção nisso. Ah, tá bem, amor. Moço, se você não falar alto, olha, não vai ouvir. É um pedaço de carne fininho, bem fino. E uns pedacinhos de nada aqui, ó. Tá bom, né? R$15. Tá ótimo o preço. A quantidade de carne tá ótima. Ótimo. Porque foi R$15 só. A minha marmita de carne, gente, eu vendo a R$20. A grande, né? Que é essa aqui, a número 8. E a pequena, eu vendo por R$18. Então, por R$15, tá ótimo. Porque na Barra e no Recreio, onde a gente tava, as comidas lá de rua, assim, né? Igual eu vendo... São os lugares mais baratos para comprar comida. Copacabana também, né, mano? Isso, Copacabana também, a comida Lagoa. Lá é baratinho. Na Lagoa, o povo vende comida até de R$10. Eu não vendo comida R$10, gente. Porque eu não vou acordar 2 horas da manhã, entendeu? É, as coisas caras do jeito que dá para ficar vendendo comida R$10. Isso eu não faço, não. Mas aí o Pedro vai experimentar. E ele tá cheio de fome, coitado. Cheio de fome. Bora lá. Melhor pagar 15 aqui do que 240 lá, né? Tá louco? A carne tá bonita, amor. Só o arroz que eu achei que... O arroz que não tá muito legal. A carne tá bonita, tá bem moreninha. Isso aqui é o quê? É couve? Uhum. Olha aí, é couve? É couve. Tem uma faca. Ah, puxa aí pra ver o que, que é. É couve. É couve? Mas eu não tinha pedido nada. Então veio a carne, um pinguinho... Nossa, a couve é muito pouca, gente. Olha isso. Um pouquinho de couve, um pouquinho de macarrão. Tem macarrão aí? Tem, tem. É porque revirou. Revirou, né? É. Um pouquinho de macarrão. O macarrão não tá aquele macarrão branquelo feio, né? Uhum. Tá
bonitinho. E a comida gostosa? Tem que O sabor tem que estar maravilhoso, não né? Não tem tempero, não. Que a comida tem que ter tempero. Tem não tempero, não? Só alho. Só alho? Só alho. E a carne? Instrumenta a carne. Come só a carne. Pra ver. Opa, foi mal. Tá boa a carne? Realmente. Falta o tempero. Falta tempero, né? O tempero dela é só alho, só e mais nada. Não tem mais nada aqui. Só alho, só. Acho que foi pequenininho demais, né? Jesus, eu tô com fome, vou comer assim. Tô cheio de fome. Tchau, obrigado. Gente, então olha só. O que eu vou falar da marmita? O arroz, eu acho que ela deveria ter feito um pouquinho melhor, né? Ter caprichado mais. Por 15 reais, gente, tá ótima a marmita. O Pedro falou que só tem alho, não tem tempero nenhum. Mas é. Hã? Não chama cliente, não. Não chama cliente, não. Chama, né? Não. Com certeza não chama. Só que come uma vez, vai pra outro lugar. Não come mais, né? Não. Pode até comer, se tiver só ela lá. Então, gente, é o que eu falo, gente. A importância do tempero na comida, gente. Tem que ter tempero. Esse negócio de fazer comida só com alho e cebola, eu respeito, porque eu sei que tem regiões que faz comida assim, só com alho e com a cebola. Eu respeito, sinceramente. Só que, gente, não adianta. Porque a comida tem que ter tempero. Se não tem tempero, não tem sabor. E aí as pessoas, como é que vai segurar cliente desse jeito? Como que vai fidelizar cliente com a comida assim, sem sabor? Sem gosto nenhum. Não vai fidelizar, gente. Não adianta. Você pode fazer o que você quiser fazer, mas o que vai fidelizar o seu cliente é a comida. Entendeu? É o tempero dessa comida. Você tem que fazer uma comida bem feita, uma comida com carinho, uma comida caprichada, sabe? Que você olha assim, sinta vontade de comer. E quando você bota na boca, você fala assim, nossa, gente, que comida é essa? É isso, gente, que vai fidelizar o seu cliente. É a comida. Entenderam? E outra coisa, gente. Eu não comprei a marmita pra mim. Por quê? Porque eu não como marmita. Vocês já sabem, né, que eu faço dieta, então eu não como comida assim normais, né? Então por isso que eu não comprei pra mim, eu comprei só pro Pedro. E falando da comida lá do restaurante onde a gente estava, vocês viram lá o preço da comida, né? Bem caro, muito caro. O prato mais barato que tinha lá era de R$89, né, amor? Mas aí não tava falando, gente, se era para duas pessoas, se era para uma pessoa só. Outro erro gravíssimo. Se você faz um cardápio, você tem que botar no seu cardápio para quantas pessoas são. Serve quantas pessoas? Uma pessoa? Duas pessoas? Entendeu? As pessoas parecem que têm preguiça, gente, de fazer as coisas bem feitas. Eu não entendo isso. Por que procura fazer as coisas erradas? Eu acho que é o mais fácil fazer o errado do que fazer o certo, né? Coloca lá no seu cardápio, olha, custa tanto, serve até duas pessoas, serve uma pessoa. Aí o cliente, quando pede o cardápio, já tá ciente do que pedir, entendeu? Não precisa ficar chamando o garçom para perguntar quantas pessoas serve. E tinha lá uma caldeirada, né, que custava R$249, gente. Nossa, eu achei muito caro. Muito caro, gente. Se for para uma pessoa, duas pessoas, então, afu Maria Jesus. Aí eu não comi, gente. Eu tava cheia de fome. Amor, vê meu sanduíche. Tô fazendo sanduíche aqui, gente, pra comer. Aí, né, eu não comi porque eu até sentei lá pra ver alguma coisa, mas quando eu vi o preço, eu não comi porque não é a minha realidade, gente. Eu não vou mentir pra vocês, dizer que eu entro num restaurante pra dar R$200 no prato de comida. Eu não faço isso. Porque eu sei muito bem o preço das coisas, né? Eu trabalho com isso, sei dar valor o que eu faço, só que eu não vou dar R$200 num prato de comida, porque... R$250, né? Porque eu acho um absurdo, entendeu? Pode ser a melhor comida da vida, mas eu não tenho coragem de dar R$250 num prato de comida, não, jamais. Tá, é fora da minha realidade. Mesmo que eu tivesse fortunas, eu daria, porque eu acho que não vale. Não sei que comida é essa que custa R$250.
Entendeu? Então, por isso que eu não comi. Mas é isso, gente. O vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Foi um vídeo diferente, né? Mas não deixou de ter a comida, né? E se vocês gostaram, ó, deixa bastante like, se inscreve no canal, compartilha o vídeo, ativa o sininho e beijo. Tchau! Agora eu vou comer, gente, que eu vou ao mercado fazer compra, trabalhar na segunda. Tchau!